tiro mais essa sandália do pé. É, eu notei. Sabe por quê, Pedro? Porque ela combina com tudo. E existem pessoas que às vezes têm aquele preconceito de usar o metalizado durante o dia. Nossa, e ele combina demais. Gente, tudo, sério, gente. É só vocês olharem no Instagram dela que ela tá com sempre essa sandália com todas as roupas que ela do mundo. Com ela todas do mundo eu uso essa sandália. E olhem o que são as bolsas, gente. Metalizadas também. E no dia a dia, mesmo metalizado, época, não é, Pedro? É, chegaram e a gente fez com essas opções em tons flúor. Tanto no laranja quanto no rosa chiclete, né? E ficou incrível. Elas ficaram uma bolsa super prática. Não, e super usável. Essa aqui é o tipo da bolsa que tu compra e que tu vai usar ela com qualquer roupa. Qualquer roupa. Não é? Qualquer roupa mesmo. E quem quer uma opção mais festiva também tem a Clutch, que é uma opção bem bacana. Ela, eu acho essa Clutch bárbara, que é uma Clutch super clean, sofisticada e funciona. Tá, eu quero saber o seguinte: qual é o sapato que vai sair nessa cor? Nesse metalizado. Muitos. Toda. Vai ter que ter, né? Pegando, é que na verdade bota, qualquer sapato pode ser feito também nessa cor, mas eu tô fazendo muitas botas cowboy também nessa. Claro. Que vão entrar as com elastano, vão vir desse tom também, que ele é um nude. Ele, olha só, ele é um nude. É, eu hoje, se eu tivesse que eleger uma cor aqui do ateliê do Pedro, que combinasse com qualquer roupa... Tu elegeria essa, né? É, eu também. Eu Porque também, hoje eu gosto tô sentindo muito isso na prática. Uhum. Porque na hora que eu vou escolher um sapato pra botar com a roupa, se eu não quero errar e eu quero tá chique, eu escolho. Tu vai com esse. Eu vou com essa de vela. Que bom que tu tá gostando da sandália. Eu tô amando, não tem uma dúvida. Tá usando muito. Ele não tem dúvidas disso. Pedro, semana que vem temos mais novidades. Toda sempre, semana, não tá é? Sempre com muito. Além, coisa. Claro, desse metalizado, tem o dourado, tem uma paleta de cores assim, incríveis, não tem. É? Tem agora pra inverno. Bons. E saindo tá novidades bacana. Todos os dias. O showroom do Pedro fica aqui no Beco da Barão, que fica na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Entra no Beco da Barão, sobe a escadinha no fundo, a sacadinha que a gente enxerga lá da entrada, gente, do Beco, sou eu. É o Pedro, né, é, Pedro? Tem a placa, qualquer coisa, é só chegar, que também a gente tem nosso manobrista ali, tem um pessoal na frente que pode dar uma... E para as cidades que ficam perto da Serra, Pedro está abrindo em Gramado agora, a partir da Páscoa. A gente vai passar o endereço aqui, né, Pedro? Isso, depois a gente vai botar pra aqui. Pra poder atender todo mundo, né? É. A partir do dia 30, então, estaremos também, além de Porto Alegre, em Gramado. Então, é isso aí. Um... Agora, a pergunta que não quer calar, será que semana que vem eu vou estar com ela de novo? Vamos ver, se não tiver muito frio. Se não tiver muito frio, sim, se tiver muito frio, talvez não. Pedro tá indo. Qualquer um tá Pedro, bom. Até semana que vem. Até semana, semana que vem, vem mais novidades direto aqui do Pedro. Take my badge, but my heart remains loving you, baby child. Hoje, direto da Antonieta, vamos falar de vestidos bordados. Aquele vestido de sonhos, né? Sim. Eu já separei o meu. Tô numa fase verde. Ai, esse vestido é lindo. Chegaram muitas novidades, não é, Cani? Muitos, muitos. Tanto os lisos quanto os bordados, mas hoje a gente vai falar dos bordados. Hoje a gente vai falar dos bordados. Esse azul cobalto, ele, ah, tá, ele é lindo. Um verdadeiro espetáculo. Esse. Tem um saião bem que princesa. É esse vestido azul cobalto, que é uma cor também que é super tendência agora, super, não é? Uhum. Não, ele tá lindo, lindo. O bordado dele é lindo, tem transparência nas costas. Então, pra aquela formanda que quer um vestido bafo, assim, ou pra chegar. Pra uma madrinha, e até pra uma madrinha, um casamento, é um casamento à noite, um casamento bem galo, né? O que dizer deste? Ai, maravilhoso. Esse nude é lindo. Maravilhoso. Ele é um fende, né? Ele puxa um pouco pro prato, assim. É um prata. Tom, olha, bem diferente. Incrível, o tom, gente. O bordado com tons escuros, assim, né? De chumbo, tá super em alta. Super em alta. Olha, não, esse aqui também, joia. Olha que lindo. É, que lindo. Tiffany com o bordado mais prata escuro. Não, e olha esse princesa. Aqui, né? Esse aqui já tem um bordado, ele é rebordado. É, ele um foi bordado em cima do bordado, não é? Isso, ele então é mais discreto. Sutil, então, para quem vestido lindo. Já não gosta muito de pedraria, esse é uma opção que também tem um brilhinho. Lindo. E é colorido e também. E pra finalizar, né? O rosé aqui, que é a paixão das madrinhas, das tá mães. Um luxo, não é? Olha das formandas. Vira ele, Cami, pra gente mostrar.
tem um decotão lindo atrás, a fenda dele é super glamurosa. Lembrando, gente, que aqui na Antonieta, se tu não encontrar o vestido, tu não encontra em lugar nenhum, além dos vestidos prontos. Se tu não bateu o olho e não encontrou nenhum que tu te apaixonou, a Cami faz. Exatamente. Não é? Precisa pelo menos uns 60 dias, não é, Cami? É, se a pessoa trouxer o modelo, se ela, Cami, eu quero esse, me apaixonei. Aí eu preciso de um tempo a mais, porque daí a gente desenvolve a modelagem. Ainda mais se tiver bordado, não é? É, com bordado ainda demora um pouquinho mais. Mas se for um dos nossos modelos aqui da loja, a gente consegue em até 30 dias. E aqui na Antonieta, gente, tem vestido para todos os tamanhos, todas as idades, todos os bolsos, não é? Exatamente. E o que mais? Pra todo mundo, daminha, né? Pra todo mundo. Inclusive pra noiva. A Antonieta fica na Barão de Santo Ângelo. Quase esquina com a Hilário Ribeiro, tem estacionamento bem na porta da loja, tem manobrista também e nós esperamos você aqui.